Então, pessoal, aqui ó, é o Manguezal. Aqui é onde vivem, né, os caranguejos, todo tipo de caranguejo, caranguejo sá, caranguejo aratu. Nossa, tem uns caranguejos ali, ó, entrando na loca. Vários caranguejos ali pra frente, tá vendo? O terreno é muito ali, ó, onde tem aqueles tachos laranjados, são caranguejo sá. Como o terreno é muito mole, você entra aí e afunda, você afunda com qualquer pessoa entra aqui e afunda. Então, aqui, ó, mar, chama areia. Tem muitos caranguejinhos daquele pequenininho, chama caranguejo, chama Maria, o nome dele. Estou entrando no branco ali, não vai. Serve quando o pessoal usa muito como isca, porque eles não crescem muito, você pequenininho. Tem as raízes das plantas, serve também de aratu, que é um tipo de caranguejo que vive na raiz. Vou mexendo ali, ó. Ali tem um ali. Aqui são os búzios, né? Tem uns búzios aqui, ó. Isso aqui serve de alimento para os peixes. Eles ficam aqui justamente para evitar que os peixes peguem ele. Aqui tem muita ostra. Muita ostra, isso é muito perigoso, essa ostra. Em questão de você levar um corte. Mas ainda dá pra, se quiser, ainda dá pra arriscar comer. Paraduz. Muito. Tem uma carcaça de um caranguejo. Chama caranguejo sá. Novo, Jesus. É um berçário, um mangue, né? Onde tem uma vida muito grande. O tempo tá nublado, tá ventando muito. Dá pra você caminhar tranquilo, andar por aqui e ali já é moto, né? A pessoa pode ter acesso livre, tranquilo. Pegar, se quiser pescar, se quiser pegar caranguejo, siri, muito siri tem aqui, muito, o pessoal vem muito pegar siri. Ali tem um pescador artesanal, os barquinhos, jacarinha, pegar tainha. Também tem muita tainha. Tainha. Peixe muito comercializado aqui, principalmente em bares. Então, depois eu volto a fazer mais um vídeo aí pra mais de tarde, pego surpresa, o tempo tá nublado, tá um tempo